Tyrannosaur. Para quem? Para o sapo. És um escorpião, Pio? Oh, esquece. Tá bem de longe, porrada e vai. Está a malta com a saddle da. Com a skill. Pré-order. Pré-order. Está fixe. Está muito fixe. Passado meia hora a alimentar o bicho. Agora farma madeira e começa a pôr por aí. Esse gajo já te ajuda, que já vai carregando alguma. O gajo para sair de cima dele manda um salto.